Caio Gregório, ele que venceu por pontos na segunda Champions League de Submission. Caio, o que você pode falar dessa vitória pra gente? Vim treinando aí, esse dia tudo aí sem pano, com muito amigo, muito duro, do meu peso mesmo, entendeu? Isso me ajudou demais, foi mais tranquilo pra ganhar a luta. Porque lá na nossa academia tem muita gente do mesmo peso, que sempre está ajudando um ao outro. Só tenho a agradecer a galera da BR Performance, da equipe da preparação física, do Bruno Vitor Formiga. Tenho a agradecer também a meu patrocinador Sucuri, que vem me ajudando aí há quase um ano aí, só me fortalecendo. Agradecer a minha mãe, minha namorada e só tenho a agradecer também ao pessoal do campeonato. Campeonato excelente. A gente estava precisando de um campeonato desse aqui. Muita gente não quis lutar o campeonato por causa que é sem pano, é um pouco difícil, entendeu? Mas tá de parabéns, pessoal que fez o campeonato. Tá de parabéns à organização. Todo mundo tá de parabéns. Agradeço ter lutado o evento. Agora, Caio, você comentou que o treinamento sem pano. O que que muda do kimono para sem o kimono? Ah, eu particularmente acho que não muda muita coisa, entendeu? Porque a gente tá, acho que com pano é até mais difícil de lutar do que sem pano, porque não tem pegada, não tem como o cara ficar te travando, o cara pode ser mais forte, que ele perde muita alavanca no sem kimono, entendeu? Eu não acho difícil, nem acho sem pano um pouquinho mais fácil que com pano.